Sabe aquela besta? Desculpe. Pois esta é a Topique. Uma besta, desculpe, bem maior e mais enxuta. Na Topique cabem confortavelmente 16 pessoas. Quatro a mais que a outra. E você não paga quase nada mais por isso. Agora, se você preferir da outra, só pode ser por causa do nome. Mas tudo bem. Querendo, a gente pode chamar a Topique de mula, jegue... Topique, nenhum motivo para chamar de besta. Eu compraria uma asa.